Solicito ao primeiro secretário que faça a chamada regimental. Vereador Adiel da Silva Vieira. Presente. Vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes. Presente. Vereador João Carlos Alves de Souza. Presente. Vereador João Carlos Souza dos Anjos. Presente. Vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos. Presente. Vereador Josué Pereira dos Santos. Presente. Vereador Miguel Pereira de Souza. Presente. Vereador Nilton César Alves de Almeida. Vereador Valmir Martins de Carvalho. Presente. Senhor presidente, feito a chamada e a número regimental. Havendo o número regimental, declaro aberta a presente sessão em nome de Deus. Comunico aos senhores vereadores que se encontram sobre a mesa os livros de registro para uso da tribuna no pequeno e grande expediente e da ordem do dia. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da pauta. Câmara Municipal de Armação dos Búzios, pauta para a sessão ordinária do dia 6/11/2018, às 18 horas, expediente. Projeto de Lei número 84/2018, requerente seu prefeito municipal, ementa, expõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público, nos termos do inciso 9 do artigo 37 da Constituição da República. Requerimento de número 21/2018, requerente, vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes, ementa, expõe sobre convocar o senhor Kleber Ferreira de Souza, secretário de governo, para comparecer nesta casa legislativa, visando explanar sobre a denúncia feita pelo vice-prefeito, senhor Henrique Gomes. Sua presença. Retirar minha matéria de pauta, por favor. Está retirado, vereador. Obrigado. Requerimento de número 22/2018. Requerente vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes, ementa. Questão de ordem, senhor presidente. Concedido, vereador. Obrigado. Pedi à vereadora Gladys para. Porque o requerimento 0021 ele já cobre o outro requerimento. A vinda do secretário, o primeiro, ele já cobre o segundo. Se, por gentileza, você puder tirar de pauta. Senhor Miguel, se realmente, eu retiro de pauta, a seu pedido, até porque a gente é um colegiado e eu não quero que fique, escrito nessa casa que eu sou barraqueira, que eu não sou unida, que eu jogo sozinha, Então, eu retiro de pauta, sim, Mas que seja aprovado esse requerimento da vinda do seu Kleber, senão eu volto na próxima sessão com o mesmo requerimento. Concordo, é isso aí. Tá bom, então. Exatamente. Obrigada. Eu que agradeço. Quero pedir aos vereadores que deixa o secretário ler a pauta por completo e que a questão de ordem seja feita depois da leitura da pauta, que está interrompendo a leitura. Quero pedir ao primeiro secretário que prossiga com a leitura. Ementa, dispõe sobre solicitar ao excelentíssimo prefeito a relação impressa em mídia digital de todos os empenhos e suas respectivas ordens de pagamentos emitidos de 1º de janeiro de 2017 até o dia 31 de outubro de 2018, contendo data de emissão, credor, valor e se o mesmo é estimado, global, ordinário, fonte de recurso, dotação, unidade orçamentária, contendo ainda a relação de todos os empenhos anulados no período acima citado. Indicação de número 127/2018, requerente vereador Valmir Martins de Carvalho, ementa, expõe sobre solicitar ao excelentíssimo senhor prefeito a construção de um ponto de ônibus com banco e cobertura em frente ao guichê da 1001, antigo posto ponto do Celso Terra. Ordem do dia. Votação única das proposições do tipo projeto de decreto legislativo. Projeto de decreto legislativo de número 55/2018, de autoria da vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos. Projeto de decreto de
Legislativo de número 56/2018, da vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos, projeto decreto legislativo de número 59/2018, de autoria do vereador Lohan Gomes da Silveira, e projeto de decreto legislativo de número 60/2018, também de autoria do vereador Lohan Gomes da Silveira. Votação única nas proposições de tipo requerimento, requerimento de número 21/2018 e requerimento de número 22/2018, ambos de autoria da vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes. Votação única das proposições de tipo indicação, indicação de número 127/2018, de autoria do vereador Valmir Martins de Carvalho. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, terça-feira, 6 de novembro de 2018, presidente, vereador João Carlos Alves de Souza. Senhor presidente, feita a leitura da pauta. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das matérias na íntegra. Prefeitura da cidade de Armação dos Búzios, gabinete do prefeito, Armação dos Búzios, 24 de outubro de 2018, ofício GAPRE de número 610/2018. Senhor presidente, passo as mãos de Vossa Excelência para a indispensável apreciação dessa Igreja Casa Legislativa, a mensagem de número 56/2018, respectivo projeto de lei que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público nos termos do inciso 9º do artigo 37 da Constituição da República. Vale o ensejo para renovar, vale o ensejo da oportunidade para renovar Vossa Excelência, seus dignos pares, meus protestos de elevada consideração. Atenciosamente, Carlos Henrique Pinto Gomes, prefeito em exercício. Senhor presidente, senhores vereadores, tenho a honra de submeter a apreciação dessa Casa Legislativa a mensagem respectiva ao projeto de lei anexo que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público nos termos do inciso 9º do artigo 37 da Constituição da República. Cumpre-me acrescentar que essa proposição visa uma adequação nas contratações temporárias no município, atendendo à determinação do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, TCRJ, sendo necessária a revogação da Lei de número 135, de 22 de fevereiro de 99. São essas, senhor presidente, senhores vereadores, as razões que justificam a apresentação do vertente projeto, que estou certo, merecerá dos ilustres edis a sempre a acurada e perconisciente análise. Finalmente, utilizo-me da prerrogativa conferida pelo artigo 55 da Lei Orgânica Municipal para solicitar a essa Casa Legislativa seja a presente matéria apreciada em regime de urgência. Aproveito para reafirmar Vossas Excelências minhas demonstrações de elevada consideração. Atenciosamente, Carlos Henrique Pinto Gomes, prefeito em exercício. A Câmara Municipal de Armação dos Búzios resolve, artigo 1º, para atendimento à necessidade temporária excepcional de interesse público, os órgãos da administração direta do Poder Executivo, suas autarquias, suas fundações, poderão efetuar a contratação de pessoal por tempo determinado, nos termos do inciso 9º do artigo 37 da Constituição da República, nas condições e nos prazos previstos nessa lei. Parágrafo único, para fins de contratação que se refere o caput, entende-se como de excepcional interesse público a situação transitória que demande urgência na realização ou na manutenção do serviço público essencial ou aquela em que a transitoriedade e a excepcionalidade do evento não justifique a criação de quadro efetivo. Artigo 2º, considera-se hipótese de necessidade temporária de excepcional interesse público para fins de contratação temporária nos termos dessa lei, a assistência à situação de calamidade pública ou de emergência, combate a surtos endêmicos, realização de recenseamentos, carência de pessoal em decorrência do afastamento ou licença de servidores ocupantes de cargos efetivos, quando o serviço público não puder se dispor a conteúdo com quadro remanescente, ficando a duração de contrato administrativo limitada ao período da licença ou do afastamento. Número de servidores efetivos insuficiente para a continuidade de serviços públicos essenciais, desde que não haja candidatos aprovados em concurso público, aptos à nomeação, ficando a duração dos contratos limitada ao provimento dos cargos mediante o concurso público subsequente.
carência de pessoal para desempenho das atividades sazonais ou emergenciais, que não justifica a criação de quadro efetivo, especialmente as realizadas em ordem pública ou as realizadas à ordem pública ou ao turismo para atendimento das demandas provocadas pela superpopulação verificada no período de alta temporada. As desenvolvidas no âmbito dos projetos específicos relacionados à implementação de políticas de meio ambiente e desenvolvimento sustentável, amparadas por técnicas especializadas, no âmbito dos projetos de cooperação com prazo determinado, implementados mediante acordos nacionais e internacionais, desde que haja em seu desempenho subordinação de contratação a órgão ou entidade pública. As que utilizem técnicas especializadas em tecnologia de informação, de comunicação, de revisão de processos de trabalho que se caracterize como objetos específicos criados para prazo determinado. Parágrafo 1º. É vedada a contratação temporária prevista no inciso 9º do caput para os casos de afastamento voluntário incentivado. Parágrafo 2º. As contratações a que se refere a linha C do inciso 6º do caput serão vinculadas exclusivamente para um projeto, vedado ao aproveitamento dos contratados em qualquer área da administração pública. Artigo 3º. O recrutamento de pessoal a ser contratado nos termos dessa lei será feito na forma de regulamento, mediante processo seletivo simplificado, sujeito a ampla divulgação prévia, inclusive no órgão oficial de imprensa do município. Parágrafo 1º. A contratação para atender as necessidades decorrentes de calamidade pública precedirá o processo seletivo. Parágrafo 2º. Para as contratações previstas na linha A do inciso 6º do caput do artigo 2º, poderá ser realizado o processo seletivo simplificado mediante análise curricular, segundo critérios previamente divulgados. Parágrafo 4º. As contratações de que trata essa lei serão feitas na observância dos seguintes prazos máximos: 3 meses, no caso do inciso 6º da linha A do caput do artigo 2º, 6 meses, nos casos dos incisos 1º e 2º do caput do artigo 2º, 1 ano, nos casos dos incisos 3º e 4º do caput do artigo 2º, e 2 anos, nos casos do inciso 5º, nas áreas de saúde e educação, e do inciso 6º, alíneas B, C e D do caput do artigo 2º. 3 anos, no caso do inciso 5º do caput do artigo 2º, na área de meio ambiente. Parágrafo 1º. É admitida as prorrogações dos contratos, no caso do inciso 3º, no caput do artigo 2º, desde que o prazo total não exceda 2 anos. Nos casos dos incisos 1º, 2º e 4º do caput do artigo 2º, pelo prazo necessário à superação da situação, desde que o prazo de prorrogação não exceda a 2 anos. No caso do inciso 5º do caput do artigo 2º, por 1 ano nas áreas de saúde e educação e por até 3 anos na área de meio ambiente. No caso do inciso 6º, na linha A do caput do artigo 2º, por igual período. E, no caso do inciso 6º, alíneas B, C e D do caput do artigo 2º, desde que o prazo total não exceda a 3 anos. Parágrafo 2º. No caso do inciso 5º do caput do artigo 2º, serão adotadas imediatamente após a contratação as providências necessárias para a realização de concurso público para provimento dos cargos. Artigo 5º. As contratações de que trata essa lei somente poderão ser feitas com amparo da dotação orçamentária específica, mediante prévia autorização do secretário municipal, sob cuja subordinação, supervisão, se encontrar um órgão ou entidade contratante nos termos estabelecidos em regulamento. Artigo 7. Os órgãos e entidades contratantes encaminharão ao órgão competente do setor recursos humanos para o controle de cumprimento do disposto nessa lei, síntese dos contratos que pretende realizar e, posteriormente, daqueles efetivamente realizados. Artigo 7. É proibida a contratação dos termos dessa lei de servidores da administração direta e indireta da União, dos Estados ou do Distrito Federal e dos municípios, bem como dos empregados ou servidores de suas subsidiárias e controladas. Parágrafo único. Exentua-se o disposto do caput da contratação de servidor enquadrado nas hipóteses de acúmulo legal dos cargos públicos previstos no inciso 26 do artigo 37 da Constituição da República, desde que comprovada a compatibilidade de horários. Artigo 8º.
a remuneração de pessoal contratado nos termos dessa lei será fixada tomando como referência o vencimento do cargo efetivo público municipal, cujas atribuições correspondem às funções de pessoal contratado. Parágrafo 1º, no caso do inciso 3º do caput do artigo 2º, quando se tratar de coleta de dados, o valor de remuneração poderá ser formado por unidade produzida, desde que observado o disposto no caput desse artigo. Parágrafo 2º, a remuneração do pessoal contratado nos termos dessa lei não poderá ser superior à remuneração do servidor ocupante de cargo público efetivo, tomado como referência excluídas as vantagens pessoais. Artigo 9º, é vedado ao pessoal contratado nos termos dessa lei receber atribuições, funções ou encargos não previstos no respectivo contrato, ser nomeado ou designado, ainda que a título precário ou em substituição, para o exercício de cargo em comissão ou em função de, ou função de confiança, ser novamente contratado, como fundamentado nessa lei, antes de decorridos os 24 meses do encerramento do seu contrato anterior, salvo na hipótese prevista no inciso 1º do caput do artigo 2º, mediante prévia autorização e com amparo à dotação orçamentária específica nos termos do artigo 5º. Parágrafo único. A inobservância do disposto nesse artigo importará na rescisão do contrato, sem prejuízo das responsabilizações administrativas das autoridades envolvidas. Artigo 10º. As infrações disciplinares atribuídas ao pessoal contratado nos termos dessa lei serão apuradas mediante sindicância a ser concluída no prazo de 30 dias, assegurada ampla defesa. Artigo 11. O regime jurídico a que se vincula o pessoal contratado nos termos dessa lei será o direito administrativo, fazendo jus aos direitos regulamentados em legislação municipal específica, excetuando os direitos dispensados somente dos servidores de cargo de efetivo, sendo o seu regimento previdenciário o regime geral de previdência social. Parágrafo único, aplica-se ao pessoal contratado nos termos dessa lei, disposto em legislação municipal específica, referente à ajuda de custo, férias, 13º, direito de petição, acumulação, concessões, deveres e ação disciplinar e penalidades disciplinares. Artigo 12. O contrato firmado de acordo com essa lei extinguirá-se sem direito a indenizações pelo término do prazo contratual, por iniciativa do contratado ou pela extinção da causa transitória justificadora da contratação. Parágrafo único. A extinção de contrato, nos casos dos incisos 2º e 3º do caput, será comunicada com antecedência mínima de 30 dias. Artigo 13. Fica mantido, até o cumprimento do prazo nele estabelecido, o contrato temporário vigente da data da publicação dessa lei, celebrado com base na Lei de número 135, de 1999, aplicando-se no que couber o disposto nessa lei. Artigo 14. O pessoal contratado com base na Lei de número 135, de 1999, no exercício em 31 de dezembro de 2017, terá preferência na celebração dos contratos temporários firmados após a publicação dessa lei. Parágrafo único. O pessoal contratado de que trata o caput deste artigo terá assegurado o percentual de 20% nos pontos distribuídos no processo seletivo de que trata o artigo 3º dessa lei, na forma de regulamentação. Artigo 5º. Essa lei entra em vigor na data de publicação. Artigo 15. Essa lei entra em publicação da data da sua publicação, revogando as disposições em contrário, em especial a Lei de número 135, de 22 de fevereiro de 1999. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Búzios. Gabinete da vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes, requerimento de número 21/2018. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, a vereadora que subscreve, atendendo único e exclusivamente tudo mais que determina o interesse público, requer a doutora mesa, na forma regimental, o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito André Granado, sobre a convocação do senhor Kleber Ferreira de Souza, secretário de governo, para comparecer nessa casa legislativa, visando explanar sobre a denúncia feita pelo vice-prefeito, senhor Henrique Gomes. Justificativa: o vice-prefeito fez graves denúncias em entrevista ao jornal local e esta casa tem a obrigação de apurá-las, porque houve dinheiro público, dinheiro público. Foi denunciado o desvio de aproximadamente 87 milhões dos cofres públicos e, como fiscalizadora que sou, apresento este requerimento para apurarmos as referidas denúncias. Diante do exposto, rogo os nobres vereadores pela aprovação da matéria. Sala das sessões, 5 de novembro de 2018, vereadora autora Gladys Pereira Rodrigues Nunes.
Sr. Presidente, feito a leitura das matérias na íntegra. Gente. Concedido, vereador. Eu gostaria de retirar o requerimento 0022 de 2018. Está retirado de pauta o requerimento 22 de 2018, a pedido da autora, vereadora Gladys, e a indicação número 127 de 2018, a pedido do vereador Valmir Nobre. Obrigada, senhor presidente. Questão de ordem, presidente. Concedido. Registrar a presença do vereador Newton César. Está registrado. Convoco a vereadora Dielda Silva Vieira para uso da tribuna. Tempo regimental, 5 minutos. Passa, senhor presidente. Encaminho o projeto de lei 84 de 2018 para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Convoca a vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes para uso da tribuna. Tempo regimental, 15 minutos. Ei. Bom, quero desejar ao senhor presidente, aos nobres pares, meu boa noite, aos funcionários da casa, a assistência presente, o pessoal do Facebook e a TV Câmara que nos assiste nessa noite. Bom, para aqueles que não me conhecem, eu sou a vereadora Gladys, gostaria aqui de felicitar, né, das boas-vindas ao vereador Dom, né, pela decisão tomada. Eu sempre falo que o vereador foi eleito para legislar. E eu sou contra, né, o vereador se eleger e ir para a secretaria. Então, para mim, tomou uma decisão correta, né? E o povo, né, está esperando que o senhor sempre tome, né, suas decisões pautadas naquilo que o povo acreditou na hora de dar o voto para o senhor. Então, eu quero desejar aqui minhas boas-vindas. Bom, sobre o vereador Nobre, eu quero dizer, né, que o vereador Nobre está aqui, ele não pode sentar, ele está com problema na próstata, tem sentido febre o mês inteiro e vai passar por um procedimento cirúrgico, né? Então, ele veio aqui hoje só para assinar e ele só pode ficar em pé ou de pé. Só para que vocês estão vendo ele em pé, não está vendo ele sentado, para dar uma satisfação a todos vocês que estão aqui. Bom, eu, aqui no requerimento 21 de 2018, depois da denúncia feita pelo vice-prefeito, o senhor Henrique Gomes, e o chefe de gabinete, o senhor Robson, nas redes sociais, onde os dois afirmaram que há um desvio, ou houve um desvio na prefeitura, de 87 milhões e que os vereadores sabiam. Inclusive, alguns candidatos a prefeito na cidade falaram os vereadores. Eu quero deixar bem claro que eu não faço parte deste desgoverno e que fique bem claro que eu não estava nessa reunião e que eu não aceito e não vou admitir que isso fique impune. E quero dizer também
que o presidente da casa não estava presente, que o vereador Nobre não estava presente, porque estava enfermo, e, mais uma vez, eu não participei de nenhuma reunião na prefeitura. Né? Deixar isso bem claro para as redes sociais e para alguns candidatos a prefeito que querem poder a qualquer custo, que leva sempre a mentira para as redes sociais. Né? Que fique bem claro. Então, eu coloquei em pauta, né, a vinda do senhor Kleber Ferreira de Souza, que é o secretário, né, de Fazenda do governo. Para quê? Para que ele venha esclarecer para a população o que foi feito, né, realmente com o dinheiro, os 87 milhões. Também não estou afirmando que os outros vereadores estavam nessa reunião, porque eu também não estava lá. Então, não estou aqui para acusar ninguém. Bom, então, eu espero, e retirei de pauta o segundo requerimento, porque eu espero que essa casa mostre transparência para o povo a votar a vinda do senhor Kleber. Porque, para mim, se os senhores votarem contra, mais uma vez, os senhores vão estar votando contra a população e vão estar escondendo, né, o caroço debaixo do tapete. Então, se, né, vocês querem transparência, se vocês querem representar o povo, eu estou aqui pedindo o voto de vocês para a vinda do senhor Kleber aqui e convidar, se for realmente votado aqui, convidar o povo a estar presente. Gostaria ali que a câmera ali filmasse ali o cartaz de um rapaz ali, porque eu não consigo ler daqui, né, para poder o povo de casa ver o que está acontecendo. Bom, está em pauta também, né, um projeto, deixa eu ver aqui. Lades. Ah, é. Está em pauta aqui o projeto do senhor prefeito, ainda o senhor prefeito Henrique Gomes, quando ele estava em exercício, pedindo a contratação de vários contratados na prefeitura. Bom, o prefeito recebeu uma intimação para diminuir a folha dos contratos. São quase 2.000 contratados. E o juiz quer o quê? Que chame os concursados, tá certo? Então, o prefeito vai, aqui é o prefeito Henrique Gomes, exercício, manda para a Câmara a criação, né, de dezenas e dezenas e dezenas e dezenas e mais dezenas de contratos. Segundo ele, né, está valendo aqui, mas é muito grande, eu vou dizer a parte que mais me chamou a atenção. Segundo ele, esses contratos seria relacionado à contratação para a ordem pública e turismo, para atendimento das demandas provocadas pela superpopulação verificada no período de alta temporada. Bom, se o juiz mandou que chamasse os concursados e mandasse os contratados, não todos, né, mas uma grande parte, embora, porque você não pode estar renovando o contrato e já foram renovados duas vezes ou até mais, por que criar novos cargos? Bom, para mim, ao invés de gastar dinheiro com mais funcionários, né, inclusive tem gente até fazendo meio expediente na prefeitura, porque estão batendo cabeça, por que não investir esse dinheiro em atrativos para a cidade? Por que não pegou esse dinheiro e não programou a cidade para o ano inteiro? Porque aqui o comerciante, ele só vive o mês de janeiro. Acabou o carnaval, nós não temos emprego. Bom, qual é o atrativo que nós temos aqui para o nosso turismo? Para o nosso turista que vem passar 7 dias. Uma semana só.
nós só temos as praias. Seu Miguel, nós não temos um teatro. Nós não temos um parque. A prefeitura não incentiva as trilhas, que é a coisa mais linda que tem. A prefeitura, não, como que você vai receber o turista agora? Nós estamos com um pé no mês de dezembro. A cidade nem foi preparada para o Natal. Imagina para o Réveillon. No hospital, não tem atendimento para o nosso povo. Imagina para o turista. Então, eu acho que teria que contratar mais médicos. Tá certo? Tiraram um único posto, que era o Paulo Acma, lá do centro de Búzios. Então, se um turista passar mal lá, como houve duas mortes esse verão agora, até chegar no hospital, ele morre, como morreu. Nós tivemos duas mortes esse ano de turista. Fora que Búzios está batendo recorde de morte no hospital. Hoje, se você passar mal, é melhor tomar remédio caseiro. Não vá para o hospital, tá certo? Bom, no dia da eleição, eu votei, Cacalho, e fui passear com a minha irmã, né? Eu estava uma semana sem vê-la, fui para a roça aqui na serra, porque eu estou com imunidade baixa, e fui passear com a minha irmã. Sabe o que eu encontrei? Eu encontrei uma cidade suja. Suja. Só que essa Câmara, ela através do que o prefeito mandou aqui a matéria, retirou 9 milhões 800 de várias rubricas e colocaram na limpeza. Então, a cidade era para estar impecável. Não era para a gente encontrar uma folhinha. Aí eu fui no centro. Ao chegar no centro de Búzios, e eu não estou mentindo, a cidade, seu Miguel, estava debaixo do lixo. Não tinha, eu tinha chupado um picolé, não tinha uma lixeira. Eu andei assim, ó. Eu não achei uma lixeira e coloquei o lixo dentro da minha bolsa. Que eu falei, vai que tem uma câmera aí, né? Porque é 1 milhão que gastaram com as câmeras, né? Então deve ter câmera para tudo quanto é lado, né? Na nossa cidade. Então, vou botar aqui na minha bolsa. Embora que se colocasse no chão, não ia fazer diferença nenhuma. Não tinha uma lixeira. Não tem uma lixeira. Como se encontra hoje os nossos quiosques para receber os nossos turistas, que são eles que trazem dinheiro daqui para cá? O nosso quiosque hoje está vivendo o tempo da caverna. Eles estão lavando louça na bacia. Olha como está a ferradura. Olha como está a tartaruga. Gente, e agora vai criar aqui centenas de cargos ao invés de consertar a cidade? E tem mais. A iniciativa privada, ela quer investir em Búzios. Tem que colocar um tapete vermelho. Qual é a iniciativa privada que não vai querer colocar lixeira em toda a Búzios, padronizada no padrão de Búzios, com uma etiquetinha assim? Todas vão querer. Então, o que a gente está vendo é que a cidade não está preparada para receber esses milhares de pessoas que vêm para cá. Porque não se coloca nenhuma ambulância no centro. Então, tem que se colocar uma ambulância no centro, colocar lixeira, colocar mais gente nos contratos das limpezas, porque o dinheiro foi para lá, 9 milhões e 800, para varrer. Porque qualquer bairro que você vai hoje, e você não pode estar cobrando do secretário, porque o secretário está ali, mas ele tem que ter carta branca. Então, você vai falar assim, eu vou cobrar do secretário a lixeira, mas o prefeito não manda o dinheiro para comprar, como é que o secretário vai colocar? Gente, o verão, olha outra coisa, eu nunca vi tanta concorrência na Rua das Pedras. Sabe de quê? De loja para alugar. A Rua das Pedras, que era o glamour da nossa cidade, ao terminar meu passeio, senhor presidente, sabe o que eu encontrei? 3 mendigos dormindo em frente
a pizza Gol. Três mendigos dormindo em frente à pizza Gol. Então, nós, vereadores, eu estou pedindo para vocês hoje votarem, né, para a vinda do Kleber aqui, para ele explicar, sim, para a população, porque a população quer saber o que foi feito com os 87 milhões. Porque a nossa cidade é muito fácil jogar pedra no secretário. Mas o secretário, ele tem que ter a máquina, ele tem que ter o caminhão, ele tem que ter os homens, ele tem que ter a lixeira para colocar, ele tem que ter os braços de luz para colocar, porque tem a taxa de iluminação pública. Então, o dinheiro tem que ir para onde? Para a iluminação pública. Bom, eu estou falando aqui que é isso que a cidade está precisando. O verão está na porta, né? Eu tenho participado das dores do Buziano, porque, como oposição, eu sou muito marcada no Face. E, para terminar, né, por isso que eu quero a vinda, e estou falando isso para vocês, para que vocês votem, sim, porque há quase um mês atrás eu tive que chorar por ver uma mãe que teve seu filho único morto no hospital, 2 anos e 8 meses. Por ser escuro, por ser preto, por ser da cor, o médico nem tocou na criança. O garoto fez o exame, estava com infecção urinária. O médico deu alta. Chegou em casa, esse garotinho de 2 anos e 8 meses, ele parou de urinar. Voltou para o hospital. E sabe o que aconteceu? Eu sempre falo para o senhor Miguel, porque ele está assim para mim, né? Ele faleceu, senhor Miguel. E sabe qual foi o laudo médico? Pneumonia. Então, por que que o médico deu alta? Então, as pessoas me marcam. Eu estava lá na hora. Eu vi o sofrimento. Eu queria gritar junto com aquela mãe. A cidade de Búzios está pedindo socorro. Então, mais uma vez, eu peço a compreensão de vocês que votem a favor do povo, trazendo o Kleber aqui. Que vote no requerimento. Esse é meu desejo e esse é meu pedido e meu muito obrigada. Convoco o vereador João Carlos de Souza dos Anjos para uso da tribuna. Tempo regimental, 15 minutos, vereador. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, assistência presente, internautas, nosso cordial boa noite. Senhor presidente, retorno a esta casa, aos trabalhos legislativos. Como a vereadora Gladys falou, no qual fui eleito pelo sufrágio popular, pelos eleitores que confiaram a mim essa missão, recebi um convite no final do ano passado para estar assumindo frente à Secretaria de Segurança Pública do município, pois sou funcionário da mesma há 22 anos, aceitei o desafio, fiz o que eu podia fazer dentro das condições que eu tinha. Talvez um dia eu possa fazer melhor ainda, mas dentro das condições que nós tínhamos na Secretaria, fizemos o nosso melhor e demos o nosso melhor. Queria agradecer a toda a equipe da Secretaria de Segurança, agradecer aos colaboradores, às pessoas que estiveram presentes, que se dedicaram diante, ciente de toda a dotação orçamentária, das dificuldades que passamos no dia a dia, pois sabemos que é a secretaria, senhor presidente, mais árdua e difícil do município, pois falamos da secretaria que é altamente repressiva e reprime tudo. Então, vereadora Gladys lembrou muito bem, fui eleito para ser vereador, ouvindo o meu grupo político, ouvindo as pessoas que me cercam no dia a dia, que convivem comigo, a minha família principalmente, a minha esposa, e eu tomei a decisão de retornar aos trabalhos dessa casa. Lembrando sempre que retorno com a mesma postura que tive no primeiro ano de mandato que eu passei aqui nesta casa. Se vocês, excelências, procurarem saber, e os senhores também, todas as votações que fizemos ao longo desses 12 meses que passamos frente à casa, vossas excelências vão ver que cumprimos rigorosamente com que é de fato de direito na função de vereador e legislador dessa cidade de Armação dos Búzios. Agradeço aqui os nobres pares por estar me recebendo de braços abertos. Queria dizer também, vereadora Gladys,
que fui o autor da indicação da LAI. A LAI é a Lei de Acesso à Informação, que é para dar transparência a todas as ações do Executivo. Fui autor dessa lei quando eu estive aqui nesta casa, tá certo? E, diante disso tudo, cheguei agora aqui, peguei esse bonde já quase andando, olhando algumas coisas na matéria, olhando o discurso de Vossa Excelência, eu pude ver que realmente a gente precisa trazer esclarecimento à população, transparência à população. Então, retorno aos trabalhos dessa casa para sempre que eu puder fazer, dar o meu melhor e sempre em prol da cidade de Armação dos Búzios. Obviamente que sabemos sempre que tem aquelas pessoas que gostam de aparecer, de falar, de criticar. Isso é normal, faz parte do jogo. Mas critique, fale, mas faça algo pela cidade de Búzios. Não adianta criticar e falar, trazer, só promover a desgraça, promover o quanto pior é melhor e não fazer nada e não contribuir para a cidade de Búzios. Então não adianta, pode falar o que quiser à vontade, o que manda é a nossa consciência, a consciência da gente que mostra e os nossos atos praticados no dia a dia. Então, senhor presidente, eu, obviamente, votarei sim para que o secretário Kleber venha a esta casa para prestar esclarecimento que possa aqui tirar, dirimir todas as dúvidas que a população tem a respeito desse boato. Creio eu, vamos saber se é boato, se é verdade, se é fato, para que ele possa se explicar aqui, sei da pessoa técnica que ele é, ninguém melhor que ele para explicar na tribuna, para a população, para a assistência e para todos. Então, eu vou votar, sim, a favor deste requerimento. Não poderia votar diferente, que a nossa função é essa, fiscalizar o Executivo. E dizendo a respeito da visão geral desta casa, que eu volto aqui, que todos vocês têm um papel importantíssimo na cidade. Sabemos que cada um tem um estilo, tem uma característica diferente de trabalhar, respeitando sempre todos vocês. As opiniões sempre vamos divergir, vamos convergir, e assim a gente vai indo. Vai ter um embate sadio. Gostaríamos de ver, sim, uma casa como parece estar hoje, mais harmônica, com mais entendimento, e sempre voltada para o interesse coletivo que é da população, da sociedade buziana. Por isso, hoje, retornando a esta casa, me coloco à disposição de toda a população. Aqui, obviamente, que eu tenho que fazer um pedido de desculpa, porque saí para ser secretário, também não estou me arrependendo disso, não me arrependo de nada que eu faço, que eu faço tudo consciente, não faço na emoção, faço sempre na razão. Então, registrar aqui a presença da minha equipe, que veio nos prestigiar hoje aqui nesta casa, minha equipe maravilhosa, que me deu sustentabilidade, que me ajudou a chegar aqui, ouvindo vocês, ouvindo a população de Búzios, ouvindo a minha família, que eu retorno a esta casa aqui. Queria também registrar a presença do nosso coordenador de posturas, Oliveira, que está na assistência, nos prestigiando, nos honrando, e dizer que estou aqui para colaborar com a cidade de Búzios. As críticas sempre vão vir, estou totalmente preparado, psicologicamente mais ainda, fortalecido. Ganhei musculatura política, ganhei experiência política. Política nunca sabemos, somos sempre aprendendo. E como Ulisses Guimarães dizia, senhor presidente, ela é como uma nuvem. Uma hora você olha, ela está de um lado, outra hora você olha, ela já mudou, é dinâmica. Então, todos vão passar. Vossas Excelências vão passar, o prefeito vai passar, mas a cidade de Búzios sempre vai continuar. Queria agradecer a todos vocês, agradecer ao senhor presidente, a esta casa, por estar me recebendo de braços abertos. Muito obrigado e que Deus nos abençoe. Convoco a vereadora Adiel da Silva Vieira para o uso da tribuna. Tempo regimental, 15 minutos, vereador. Boa noite, senhor presidente, vereadores. Dom, é muito bom ter você aqui de novo conosco. Assistência e o pessoal que nos acompanha em casa. Deixar bem claro uma coisa. Em nenhum momento
fomos convidados pela pessoa do senhor Robson a estar discutindo sobre aquelas acusações que ele falou. Fomos, sim, como comissão de educação, por matérias que estavam nessa casa, sobre um projeto de lei que falava sobre professores e diretores, e sobre o que ele nos chamou para falar sobre suplementação de emendas aqui, sobre o que o atual, na ocasião, o senhor prefeito Henrique Gomes precisaria. E, estando nós lá, de repente, o senhor Robson, a política, ela parece que as pessoas hoje vê tudo estão na maldade. E aí a gente tem que começar a ter cuidado com essas coisas, porque o senhor Robson soltou uma piada com tom de deboche. Soltou uma piada com tom de deboche sobre acusações, mesmo que ele fez, que teriam rombo na prefeitura. E aí, eu vi os blogueiros aí falando um monte de coisa, mas em nenhum momento, nenhum blogueiro perguntou ao senhor Robson se ele que descobriu o rombo, se ele que investigou o rombo, se ele deu entrada no Ministério Público com esta denúncia. Prevaricação é se ele descobriu isso e não deu entrada no Ministério Público. Aí sim ele prevaricou. Assim que soubemos disso, conversamos com o senhor Kleber, conversamos com o prefeito. E aí, eu não vou estar aqui de porta-voz. Eu tive o entendimento que conversamos, mas não vou estar aqui de porta-voz levando nada à população. Quem tem que se explicar mesmo é o secretário. O secretário, vereadora, tem que vir a esta casa mesmo para explicar à população. E, vereadora Gladys, eu fico até assim, um jeito de falar, que eu não quero estar promulgando aqui, nem promovendo ninguém, mas o senhor Robson quer surfar uma onda que a senhora conseguiu nas redes sociais, mas será que o senhor Robson tem moral para isso? Será que o senhor Robson tem credibilidade? As redes sociais mostrou que não. Ora, como que pode alguém estar no governo há 6 anos e ter a indelicadeza de, quando ser expulso do governo por tentar tomar o governo, vir com essas acusações tão pesadas e covardes? Então, eu quero deixar bem claro aqui, o dono falou uma coisa aqui, temos que viver em harmonia, e eu acho que muitos aqui falam, e também temos, além de falar, fazer, porque se cada um fizer um pouco, a gente sabe que durante esses 2 mandatos eu errei muito, tive também acertos, fui eleito pelo que fiz e o que eu. E quando eu fui eleito, continuo fazendo todas as coisas. Que está avisando o jovem que está se perdendo nas drogas, as crianças. E isso eu tenho feito. Quero estar mais perto da Secretaria de Esportes. Esse ano já demos início aos garotos, às crianças estarem jogando campeonato estadual, coisa que nunca tinha acontecido na cidade. E a gente está acompanhando, vendo a alegria e vendo os garotos que estavam se perdendo nas drogas, entrando para esse mundo perdido, recuando e tentando um rumo certo. Então, eu acho que esta casa tem que participar. Vereadora, eu só discordo quando a senhora fala aqui que não foi porque a senhora é oposição. Não, vereadora. As matérias têm que ser discutidas. E aí, a gente não tem que ter medo, porque eu falei aqui em maldade, as pessoas são maldosas. Porque a senhora que é oposição, se a senhora for participar de uma reunião desta, de uma importância que o vereador tem que participar, eles covardes mesmo, já vão começar eles mesmo falando que a senhora já está fazendo parte. Então,
Esse mundo da política é um mundo que está covarde. Um monte de invejosos que não conseguiram ser eleitos. Um monte de invejosos que não têm moral com a cidade, que não conseguiram ser eleitos, recalcados, que a todo momento só vem com críticas. 2 anos se passou e eu acompanho essas pessoas das críticas. O que eles têm feito? Como que querem ser eleitos se não fazem nada pela cidade? Como que pode? Então, eu quero aqui parabenizar a todos vocês. Eu, vereadora, pode ter certeza do meu voto, porque o secretário tem que vir aqui mesmo. E o secretário mesmo falou algo que no momento certo, no momento certo, na hora certa, a população saberá de toda a verdade. No momento certo, na hora certa, a população saberá de toda a verdade, foram as palavras do secretário Kleber. Então, quero desejar uma boa noite a todos, que Deus continue nos abençoando. Convoca a vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos para uso da tribuna. 15 minutos, vereador. Boa noite, senhor presidente, vereadores, assistência, os internautas que também nos acompanham. E eu quero também dizer para a vereadora Gladys que a vereadora foi muito sensata, no meu ponto de vista, foi coerente, sábia, na retirada desse segundo requerimento por solicitação do nosso líder de governo, vereador Miguel Pereira, por entendermos já a abrangência da vinda do secretário no primeiro requerimento. Eu quero dizer para a vereadora e para todos os vereadores e assistência que, de igual modo, eu também voto e apoio a vinda do secretário Kleber a esta casa. Tal qual nós temos votado alguns requerimentos importante a partir de algumas falas e entrevistas também. O vice-prefeito Henrique Gomes, ele fez uma fala na rádio e numa entrevista à Rádio Litoral falando de horas extras. Que fique bem claro isso aqui. Nós temos votado requerimentos, sim. Nós temos votado. Votamos aqui por unanimidade o requerimento também da vereadora Gladys para apurar as horas extras, que então o vice-prefeito Henrique Gomes comentou em entrevista. Nós votamos. Então, essa casa não pode ser acusada de ser omissa. Essa casa não pode ser acusada de não fazer o seu papel de fiscalização. Os vereadores dessa casa não podem ser acusados por não cumprirem o seu papel. E eu quero solicitar desde já a vereadora Gladys também uma cópia, vereadora, do requerimento que nós aprovamos das horas extras. Então, é só para ficar bem claro, para que a população entenda que vários requerimentos ao longo desses 2 primeiros anos, desde o início de 2017, foram votados. Ainda que hoje nós tenhamos uma bancada, somos 7 vereadores da bancada, de uma base de governo, nós não temos dito que vamos defender o indefensável, não. Eu tenho ouvido aqui discursos de vereadores, vários, dizendo que não vão defender o indefensável. E é por isso que o secretário Kleber, ele está sendo aqui convocado por um requerimento, nós aprovamos a vinda dele aqui para ele dar as explicações. E ficou, no mínimo, esquisito essa declaração de que nós sabíamos de um desvio de verba. O vereador Dida foi muito sábio nas suas colocações também, porque
Nós fomos chamados lá, nós fomos a convite do secretário de administração, na época, o vereador Messias, para falar de um projeto de lei que vinha para casa sobre gratificação por produtividade aos diretores. E nós queríamos entender o projeto. E foi falado também, nós votamos sobre uma suplementação para complemento de pagamento de folha de pessoal. E nós votamos aqui semana passada, 3 milhões e pouco, porque está chegando dia 5, hoje já é dia 6, e tinha que se pagar os servidores. Então, nós fomos chamados lá para isso. Então, dizer que, e colocar na nossa conta, que nós sabíamos de algum desvio, e tem uma outra coisa muito séria, que no final, o ex-chefe de gabinete, Robinho, ele falou, dizendo o seguinte, que isso acontecia desde o governo passado, desde o governo Mirinho. E nós queríamos entender como assim, desde o governo Mirinho. E aí eu soube de uma auditoria, nós soubemos de uma auditoria. Mas, para minha surpresa, a auditoria não foi chamada ou não foi pedida por eles. A auditoria tem data de 13 de março de 2018. O prefeito eleito nas urnas, André Granado, fez em reunião e aprovaram uma auditoria interna. Então, se o prefeito quer saber, nós também queremos. Se foi o prefeito em reunião, controlador, chefe de gabinete, secretário de Fazenda à época, quando o André Granado estava prefeito, sentado, não afastado, se foi ele mesmo que fez e que eles convocaram ou abriram essa auditoria querendo saber, nós também. E uma outra informação que a gente precisa, baseado nessas declarações, buscar entendimento das coisas, porque não dá para, numa conjuntura de um rompimento, de um desligamento de um governo que até outrora, até 6 anos, era bom e que ficou ruim, sair falando coisas que a gente sabe que tem uma conotação, me parece, eu não quero acreditar, que seja uma conotação de raiva, de ira, porque quando a gente perde um pouco da sensatez, a gente acaba falando coisa demais, a gente acaba agindo de uma maneira que depois a gente até se arrepende, porque não pensou, falou impulsivamente. Então, eu quero acreditar que isso foi por conta de uma impulsividade, nosso líder, vereador Miguel, por causa de um rompimento. De um rompimento de um governo que até então, Vossa Excelência falou muito bem, não disse ou não declarou ou não falou que alguma coisa estivesse errada. Está errado agora. Antigamente estava tudo mil maravilhas, agora está tudo errado. Então a gente fica realmente querendo mais explicações sobre isso. E uma outra situação, além da auditoria, que não foi puxada agora, que fique bem frisado, a auditoria datada de 13 de março, que também foi colocado dentro desse processo aberto, um encaminhamento, no dia 15 de março, das conciliações bancárias. Porque se o ex-secretário está dizendo que é um rombo, que esse dinheiro foi desviado, e que ele não entrou no Ministério Público, lamentável, porque o prefeito André ficou afastado 52 dias. Em 52 dias não deu para entrar no Ministério Público? Em 52 dias não deu para falar nada? Aí, novamente, no dia 25, eu quero deixar aqui bem claro que a data que nós fomos na reunião para tratar de dois assuntos, aliás, um e o outro aconteceu depois, a gratificação dos diretores e a suplementação da folha de pagamento para os servidores foi no dia 25/10. Hoje é dia 6. E o que nós procuramos fazer? Conversamos com o prefeito. O prefeito voltou de 26 para 27. A reunião que isso nos foi falado, dia 25 do 11,
25/10, perdão. O prefeito voltou de 26 para 27. E eu me lembro que logo na segunda-feira nós procuramos saber dessas informações. E estamos procurando e agora ficamos sabendo dessas declarações que nos querem colocar, e a vereadora Gladys falou muito bem, eu não tenho nenhum problema com quem queira vir candidato, porque ele, o nosso querido amigo Robson já declarou que ele é candidato a 2020, a vereador. Eu não tenho problema nenhum. Isso é democrático. Quer vir candidato, venha. Agora, não dá, é para realmente traçar um plano para de hollywoodiano de filme, de pensar como é que eu vou puxar uma ponta aqui para afetar outra ponta lá. E aí, interessante que o vereador falou, mas a credibilidade nas redes sociais faltou. Por quê? Então, assim, eu quero acreditar que realmente isso foi por uma mágoa, porque eu respeito o senhor Robson, tenho uma admiração e um carinho tremendo pela família do Robson. Vi o trabalho que ele fez e a gente tem que aqui ratificar à frente da Secretaria de Educação, de Esportes, que foi um trabalho que a gente percebeu o como foi grandioso para a nossa cidade. Então, realmente, eu quero acreditar que isso foi uma mágoa. Mas isso aconteceu e agora a gente precisa e quer, assim como o prefeito, que abriu a auditoria no dia 13 de março, nós, vereadores, queremos fiscalizar e a população quer a transparência. O povo precisa dessa transparência, como nós também. Então, que venha o secretário Kleber, que nós, aqui e nesse dia, a população esteja presente para tirar todas essas dúvidas e esclarecer o que foi, o que falta, como foi, se foi feito de modo inadequado. Porque a auditoria, que começou ainda dia 13 de março, ela ainda está em encaminhamento, ela está andando, eles estão levantando informações. Então, acho que vai ser muito bem-vinda a vinda do secretário aqui para dar essas explicações para a gente. E uma outra coisa que nós também falamos com o prefeito já em exercício, André Granado, para continuar, para dar encaminhamento aquilo que nós falamos sobre a saúde financeira do município, sobre trazer para essa casa o projeto de lei do Refis, que nós tanto falamos aqui, né? O vereador, nosso amigo Lohan, suplente do vereador Dom, estava aqui, também comentou muito sobre essa situação de nós trazermos, termos o projeto do Refis, que é para aquelas pessoas que não conseguiram pagar o seu IPTU, ter anistiado aí os juros e as multas para poder pagar. A mais-valia, porque foi um outro ponto também colocado dentro de determinados bairros, para a gente recobrar a saúde financeira, nós termos condições de honrar com os nossos compromissos, do município honrar com os compromissos com os prestadores de serviço, com os servidores do município, que, aliás, a gente tem que dizer que, salvo esse mês agora, por conta de toda essa revolução, tem recebido dentro da data que os nossos servidores não têm deixado de ter os seus pagamentos em dia. Então, a gente tem que retomar essa pauta, falamos isso com o prefeito, para continuarmos dentro dessa pauta. E sabemos também das nomeações de novos secretários. Então, nós tivemos aí o secretário Amber, na pasta do meio ambiente, o capitão Diogo, secretário de Segurança Pública, o Paulo de Beloca, secretário de Esportes, Lohan, chefe de gabinete, e a gente torce para que a gente não tenha os entraves, mas a gente continue avançando, falando e discutindo sobre a nossa cidade, porque quando esses entraves acontecem, quando essas rupturas acontecem, infelizmente, é o povo que perde. Nós perdemos. Então, a gente precisa dar continuidade ao projeto Cidade Búzios, que é maior do que o presidente Cacalho, é maior do que nós, vereadores, é maior do que o prefeito, do que o vice.
Búzios é a cidade, é nela que nós queremos pensar. Então, a gente precisa continuar tratando desses temas, tratando da saúde financeira. Hoje nós tivemos uma reunião, senhor presidente, com o secretário de Meio Ambiente já, o senhor Amber, falando sobre algumas pautas na reunião do Conselho Municipal de Meio Ambiente. E uma das coisas que nos chamou a atenção, estávamos eu e o vereador Niltinho, foi a questão da gente ter a votação do ICMS Verde, que é um outro viés, uma outra fonte de recurso. Para a gente ter o ICMS Verde, oriundo de algumas ações de controle do meio ambiente, de preservação, a gente precisa ter uma lei específica do ICMS Verde votado nessa casa. E tem retorno. Quando nós tivemos ali a ampliação da estação de tratamento de São José, que foram 18 milhões de investimento, a gente já poderia ter o retorno do ICMS Verde por conta do saneamento. Hoje, a gente não tem mais aquela língua negra que acontecia ali no canal da Marina. Hoje, não tem mais o mau odor no canal da Marina. Ali foi um esforço conjunto da Câmara com o Executivo, com o Parlamento Federal, para a gente chegar a um consenso e ter, por parte da Prolagos, um investimento de 18 milhões de reais. Nós tivemos no entorno o saneamento da Lagoa de Jeribá. Esse dinheiro de ICMS Verde já poderia ter vindo para o município. Por que não veio? Porque a gente precisa votar uma lei específica aprovada de ICMS Verde. Falamos sobre essa questão, sobre a APA do Mangue de Pedra, que é uma outra, é uma meta do secretário Amber, que a gente crie o APA, a APA do Mangue de Pedra. Então, sábado, vai acontecer ali uma manifestação no Mangue de Pedras e a gente vai estar ali para assinatura de um decreto. Eu acho que isso é um esforço contínuo. A gente já precisava disso para ontem, para aprovação, por conta de toda a invasão, de, enfim, obras irregulares no entorno do Mangue e aquela construção que estava para acontecer, aquele empreendimento grande. Então, senhores, a gente precisa continuar, a gente precisa caminhar. E um ponto também que o vereador Niltinho colocou para finalizar, senhor presidente, foi a questão dos nossos guardas marítimos ambientais. Niltinho, que ele passou no concurso para GM, guarda marítimo GMA, a cobrança de que os nossos guardas voltem para o meio ambiente, Secretaria de Meio Ambiente, lugar de origem, que, por sinal, nós também recebemos ICMS Verde por termos uma guarda marítima ambiental. E que eles tenham a regulamentação das suas atribuições. Parabéns, vereador Niltinho, por também essa demanda, por estar lutando junto aos GMAs do nosso município. Obrigada, senhor presidente. Convoco o vereador Miguel Pereira de Souza para o uso da tribuna. 15 minutos. Senhor presidente, vereadores, assistência presente, pessoal do Face, internautas, funcionários da casa, meu boa noite. Eu quero aqui dar as boas-vindas ao vereador Dom, que retorna à casa, seja bem-vindo, para nos ajudar aí nessa luta. E também não desmerecendo a saída do Lohan, que foi muito útil para a gente, com a sua experiência, e dizer que nós temos uma luta grande pela frente. Agradecer à vereadora Gladys por tirar de pauta o projeto 022, porque esse já cobre as duas coisas, e dizer que eu sou simpático e vou votar também na vinda do secretário, acho pertinente, acho que relevante, parabéns. E sobre as conversas aí de esses 87 milhões, né, que o pessoal está falando, parece até que a gente acordou, dormiu pobre, acordou milionário, porque
Eu costumo dizer, tem uma história que diz que um pastor morava numa casa, uma casa velha, e a casa tinha muito buraco, e tinha uns ratos no buraco, né? Aí de lá, de vez em quando, saíam uns ratinhos, e um dia a mulher viu o rato saindo e correu atrás do rato, e o pastor foi atrás da mulher que estava correndo atrás do rato. E o vizinho falou, passou e falou assim, meu Deus do céu, o pastor está dando uma coça na mulher. Então, dá a entender o quê? Que os 87 milhões, quem não viu, né? Aí o cara coloca lá no Face, os 87 milhões, que foi desviado, dá a entender que todos os vereadores foi partido com a gente, porque hoje em dia ninguém já acredita mais em ninguém. E a gente fica taxado como se fosse os personagens disso. Nós fomos na prefeitura tratar, que o Dida já falou muito bem, de dois assuntos que não têm nada a ver com 87 milhões. É como se você estiver aí num bar, tomando uma cerveja, o cara passar e falar assim, como o Dida mesmo colocou, ah, tem uma batida de carro ali. Foi mais ou menos assim, nós estávamos tratando de outro assunto quando o secretário Robson falou, Robinho, que eu gosto muito, mas pisou na bola feio. Que me desculpe, Robinho, nosso tempo de amizade. E tudo isso vale a pena. Aquelas críticas que tem secretário que não atende, sou favorável também que esse secretário que não atende tem que ser banido, porque eu acho que eu fiquei 2 anos na Secretaria de Serviço Público e atendia. Com sol ou chuva, eu atendi 2 anos sem faltar um dia. Concordo com ele quando ele disse isso. Agora, falar de 87 milhões, que diz que isso foi desviado em 2008, e diz que a gente sabia, eu só estou na Câmara 2 anos. Então, meu amigo, eu acho que na hora de um depoimento, quando você tem uma ação, vem várias reações. Aí vem outro que é candidato lá também, aí já bota no Face também, né? Aí já vem outros atrás e colocando um monte de coisa que em cima, toda ação tem uma reação. Agora, depois de 6 anos, gente, é a mesma coisa de barriga cheia falar que a carne está salgada. Já comeu, a barriga está cheia, o prato está ruim. Pelo amor de Deus, né? Eu acho que por isso que vocês têm visto a minha posição aqui. Dificilmente eu ocupo a tribuna, mas quando eu ocupo de maneira coerente, sem falar besteira, porque Deus me deu o dom da mansidão, o dom da serenidade, e eu sempre procurei ser o mais sereno possível para não ser refém das palavras depois. Olha, se o prefeito fosse tão ruim, por que ele acompanhou na reeleição? Se estava ruim em 4 anos, por que mais 2? Gente, eu acho que isso aí, para mim... E outra coisa, eu perdi 2 eleições. Vocês nunca viram eu falar de candidato nenhum. Eu tive o respeito de todos. Felipe era o cara mais ferrenho que tinha aqui, o vereador mais ferrenho. Sempre me respeitou. Gugu, Leandro, Lohan, Joyce, e sempre respeitei todos eles. Agora, um candidato que se diz pré-candidato, em vez de levantar a bandeira branca, que o candidato tem que ter o respeito de todos. Ele já começa com a metralhadora debaixo do braço, não vai chegar a lugar nenhum. Quero agradecer a vocês, agradecer ao presidente, agradecer aos vereadores. O secretário vai vir com o voto de todos. É unanimidade. Parabéns, vereadora. Quando eu tinha que ser contra, eu fui contra, expliquei o motivo que eu sou contra, mas quando é a favor, eu tenho que enaltecer, que eu não tenho problema nenhum em enaltecer o mérito das pessoas. O presidente, até nesse dia que nós fomos lá, e que nós trouxemos a proposta para ser votada, se criou até uma extraordinária, porque viu a importância, o que nós fomos tratar lá foi isso. Agora, dizer que nós fomos tratar, que ele falou dos 87 milhões e que nós não fizemos nada. Na entrevista ele não falou, mas na digitação está. Nós temos que tomar cuidado. Eu, quando eu posto alguma coisa, eu tomo bastante cuidado para ver se está tudo certinho, para não ofender ninguém.
e a mensagem serena e de maneira objetiva e verdadeira acima de tudo. Muito obrigado a todos. Convoco o vereador Newton César Alves de Almeida para uso da tribuna. Tempo regimental, 15 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, assistentes à presença, internautas, meu cordial boa noite. Lamentável, gente, lamentável. Eu estou rindo aqui para não chorar. Nos tempos de hoje, que a gente tem buscado fazer uma política diferente, a população deu essa resposta nas urnas, colocando 8 vereadores novos nesta casa para poder representá-los. Tá? Não sei se estão representando por enquanto, mas no final dos 4 anos nós teremos a resposta nas urnas. Quero registrar a presença aí também dos candidatos que passaram no último concurso aqui na Câmara de Búzios, né, que estão aí presentes na sessão. Também os funcionários da Secretaria de Segurança Pública, que vieram prestigiar, né, o ex-secretário de Segurança Pública, Dom. Seja bem-vindo, Dom, a esta casa. Tá? Estamos juntos, irmão, para caminharmos. Engraçado, né? Dom estava no momento de tribulação, na época do impeachment, tanta coisa, e agora vem nesse momento também tribulado da política da nossa cidade, que, infelizmente, ao invés de nós melhorarmos a política da nossa cidade, nós elevarmos o nível da política da nossa cidade, nós estamos rebaixando o nível da cidade. Eu estou aprendendo a falar, fazer política, né? Eu acredito que a política você faz quando você quer ganhar um cargo eletivo, você cria, você se junta com pessoas boas, tá? Você vai estudar, vai buscar projetos para que você possa trazer para a população e buscar ali o direito, tá, de estar ali representando a população. E não fazendo politicagem, porque para mim é isso, politicagem, política velha, que nós temos que banir da nossa cidade essa política velha, de falar do outro, né, de querer criticar o outro. Quanto pior, melhor, essa política já não tem mais espaço na nossa cidade, acredito eu. Como os vereadores falaram aqui super bem, a Joyce, o Miguel, o Dida, sobre a nossa reunião, que eu estava também presente, fomos convocados pelo secretário Messias para falar sobre, né, a gratificação para os efetivos, tá? Os concursados. E depois o secretário, no momento, Robson, falou dessa questão, né, do déficit na coisa. Em nenhum momento ele falou que era um rombo, falou que era um déficit, entendeu? Não falou que era desvio para nós. Então, fomos tomados ali de surpresa, né? E eles falaram que iriam tentar solucionar o problema. E ainda visto, gente, que hoje nós convidamos, nós da Comissão de Finanças e Orçamento, convidamos o senhor Kleber. Ele esteve aqui nesta casa. Fizemos a reunião da comissão, junto com a vereadora Gladys também, junto com outras pessoas, e falamos sobre isso. E ele falou que, no dia 13/3/2018, o prefeito, né, foi aberto um processo de auditoria, aberto pelo prefeito André, para poder averiguar esse déficit nas contas. Então, minha gente, depois, no dia 15/3, foi enviada a controladoria para poder acompanhar os trabalhos. Tá? Nós não vamos ficar reféns de ninguém, de uma declaração, de fulano, né, com essa política velha. Tá certo? Esse discurso de ódio. Tá? Eu não vou entrar nesse mérito, as pessoas que convivem comigo me conhecem, que eu não sou de poder estar aí discutindo com ninguém, eu vivo a minha vida, faço o meu trabalho, tá bom? Quero contribuir com a minha cidade, tá bom? Vereadora Gladys, a senhora tem o meu voto nesse requerimento, porque nós queremos ver, né, a clareza, porque Miguel falou muito bem. As pessoas falam,
como colocou no Face, que estava, foi um rombo de 87 milhões, pensa que é realmente isso. Nós dormimos pobres e acordamos ricos. Então, para esclarecer a população, nós queremos que o secretário Kleber venha a esta casa e que possa realmente dar o esclarecimento, porque é o executivo que tem que esclarecer, não somos nós. Estão querendo nos penalizar por quê? É o executivo que tem que dar as declarações, tá certo? Então, tenho o meu voto, vereadora. Senhor presidente, muito obrigado por esse momento. E dizer o seguinte, pelos frutos nós conhecemos a árvore, tá certo? Todos os vereadores estão aqui, todas as pessoas que trabalham na prefeitura, pelos frutos nós conhecemos a árvore. Muito obrigado. Em votação, autorização para passar para a ordem do dia. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovada por unanimidade. Solicito ao primeiro secretário que faça a chamada regimental. Vereador Adiel da Silva Vieira. Presente. Vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes. Presente. Vereador João Carlos Alves de Souza. Presente. Vereador João Carlos Souza dos Anjos. Presente. Vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos. Presente. Vereador Josué Pereira dos Santos. Presente. Vereador Miguel Pereira de Souza. Presente. Vereador Newton César Alves de Almeida. Presente. Vereador Valmir Martins Carvalho. Presente. Senhor presidente, feita a chamada e a número regimental. Havendo o número regimental, daremos continuidade aos trabalhos. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do parecer em conjunto referente ao projeto de decreto legislativo número 55 de 2018. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Búzios, projeto decreto legislativo de número 55/2018, parecer conjunto. As comissões de Constituição, Justiça e Redação e de Finanças e Orçamento, reunidas por entendimento dos respectivos presidentes, de acordo com o artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, constataram que a presente proposição dispõe sobre outorgar o título honorífico de cidadão buziano ao senhor Ronald Ferreira Pantoja, que lhe será entregue na sessão solene da Câmara Municipal. O referido projeto está amparado pelo inciso 15 do artigo 35 da Lei Orgânica Municipal, sendo competência exclusiva da Câmara Municipal, conceder honraria à pessoa que tenha reconhecidamente prestado serviços ao município, ao Estado, à União, à democracia ou à causa da humanidade. Quanto à redação final, o projeto de decreto legislativo atende o disposto à Lei Complementar de número 95/98. No que tange ao mérito, não se vislumbra qualquer óbice à sua aprovação. Opinamos pela aprovação do presente projeto de decreto legislativo ao parecer Armação dos Búzios, 26 de outubro de 2018. Vereadores que compõem a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, Valmir Martins de Carvalho, Josué Pereira dos Santos e Newton César Alves de Almeida. Vereadores que compõem a Comissão de Finanças e Orçamento, Valmir Martins de Carvalho, Agiel da Silva Vieira e Newton César Alves de Almeida. Senhor presidente, foi leitura ao parecer conjunto referente ao projeto de decreto legislativo número 55/2018. Em votação, o projeto de decreto legislativo número 55 de 2018. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por 6 votos a 1. 7 votos a 1, com o voto do vereador Nobre. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do parecer em conjunto referente ao projeto de decreto legislativo 56 de 2018. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Búzios, projeto de decreto legislativo de número 56/2018, parecer conjunto. As comissões de Constituição, Justiça e Redação e de Finanças e Orçamento, reunidas por entendimento dos respectivos presidentes, de acordo com o artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, constataram que a presente proposição dispõe sobre otorgar o título honorífico de cidadão buziano ao senhor Deoclésio Figueiredo da Silva Filho, que lhe será entregue na sessão solene da Câmara Municipal. O referido projeto está amparado pelo inciso 15 do artigo 35 da Lei Orgânica Municipal, sendo competência exclusiva da Câmara Municipal, conceder honraria à pessoa que tenha reconhecidamente prestado serviço ao município, ao Estado, à União, à democracia ou à causa da humanidade. Quanto à redação final, o projeto de lei atende a
decreto legislativo atende ao disposto da Lei Complementar de número 95/98. No que tange ao mérito, não se vislumbra qualquer óbice à sua aprovação. Opinamos pela aprovação do presente projeto de decreto legislativo, aparecer a armação dos búzios, 26 de outubro de 2018. Vereadores que acompanham a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, Valmir Martins de Carvalho, Josué Pereira dos Santos e Nilton César Alves de Almeida. Vereadores que acompanham a Comissão de Finanças e Orçamento, Valmir Martins de Carvalho, Adiel da Silva Vieira e Nilton César Alves de Almeida. Senhor Presidente, feita a leitura, aparecer conjunto referente ao projeto de decreto legislativo, número 56/2018. Em votação, o projeto de decreto legislativo 56 de 2018. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do parecer em conjunto referente ao projeto de decreto legislativo 59 de 2018. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Búzios, projeto de decreto legislativo número 59/2018, parecer conjunto. As comissões de Constituição, Justiça e Redação e de Finanças e Orçamento, reunidas por entendimento de seus respectivos presidentes, de acordo com o artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, constatado que a presente proposição dispõe sobre otorgar o título de cidadão buziano ao senhor Luciano Giovanni Bonfim Alves, que lhe será entregue na sessão solene da Câmara Municipal. O referido projeto está amparado pelo inciso 15, artigo 35 da Lei Orgânica Municipal, sendo competência exclusiva da Câmara Municipal conceder honraria à pessoa que tenha reconhecidamente prestado serviço ao município, ao Estado, à União, à democracia ou à causa da humanidade. Quanto à redação final, o projeto de decreto legislativo atende ao disposto à Lei Complementar de número 95/98. No que tange ao mérito, não se vislumbra qualquer obra sua aprovação. Opinamos pela aprovação do presente projeto de decreto legislativo, aparecer em razão dos búzios de 30 de outubro de 2018. Vereadores que acompanham a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, Valmir Martins de Carvalho, Josué Pereira dos Santos e Nilton César Alves de Almeida. Vereadores que acompanha a Comissão de Finanças e Orçamento, Valmir Martins de Carvalho, Adiel da Silva Vieira e Nilton César Alves de Almeida. Senhor Presidente, feita a leitura, parecer conjunto referente ao projeto de decreto legislativo de número 59/2018. Em votação, o projeto de decreto legislativo 59/2018. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do parecer em conjunto referente ao projeto de decreto legislativo 60 de 2018. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Búzios, projeto de decreto legislativo de número 60/2018, parecer conjunto. As comissões de Constituição, Justiça e Redação e de Finanças e Orçamento, reunidas por entendimento dos seus respectivos presidentes, de acordo com o artigo 58 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, constataram que a presente proposição dispõe sobre otorgar o título de cidadão buziano ao senhor Jorge dos Santos Vicente Júnior, que lhe será entregue na sessão solene da Câmara Municipal. O referido projeto está amparado pelo inciso 15 do artigo 35 da Lei Orgânica Municipal, sendo competência exclusiva da Câmara Municipal conceder a honraria à pessoa que tenha reconhecidamente prestado serviço ao município, ao Estado, à União, à democracia ou à causa da humanidade. Quanto à redação final, o projeto de decreto legislativo atende o disposto à Lei Complementar de número 95/98. No que tange ao mérito, não se vislumbra qualquer óbice à sua aprovação. Opinamos pela aprovação do presente projeto legislativo, aparecer em razão dos búzios 30 de outubro de 2018. Vereadores que acompanham a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, Valmir Martins de Carvalho, Josué Pereira dos Santos e Nilton César Alves de Almeida. Vereadores que acompanham a Comissão de Finanças e Orçamento, Valmir Martins de Carvalho, Adiel da Silva Vieira e Nilton César Alves de Almeida. Senhor Presidente, feita a leitura, aparecer conjunto referente ao projeto de decreto legislativo de número 60/2018. Em votação, o projeto de decreto legislativo número 60 de 2018. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Em votação, requerimento número 21 de 2018. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Convoco a vereadora Adielda Silva Vieira para uso da tribuna. Tempo regimental, 5 minutos. Passo, senhor presidente. Convoco a vereadora Gladys Pereira Rodrigues Nunes para uso da tribuna. Tempo regimental, 5 minutos. É que foi aprovado, né, por unanimidade, a vinda do secretário Kleber a esta Casa Legislativa. Acho que o presidente tem 30 dias, né?
a partir de hoje para poder marcar a data da vinda dele, não é isso? E vai ser avisada pelos Facebook, pelas páginas, para que o povo possa estar presente. Bom, todo mundo fala aqui, né, sobre eu pedi um monte de processo e não sabe o que eu faço com os processos. Vale lembrar a população buziana que essa Câmara votou por unanimidade em janeiro, 28, acho que foi em dezembro, final de dezembro, 28 milhões de reais de empréstimo para o prefeito André Granado. Eu entrei no judiciário daqui, que despachou dizendo que a Câmara era soberana. Eu entrei no Rio de Janeiro e consegui ganhar. Então, o prefeito não teve na mão esses 28 milhões. Então, vocês ficam imaginando o que seria feito com esses 28 milhões. Eu entrei contra a fraude da merenda e a empresa foi retirada do município. E eu estou respondendo isso em Campos. Né? Todas as vezes que eu sou convocada, eu tenho que ir para Campos e para o Rio de Janeiro. E nada é bancado pela Câmara, nem pelo povo, não. Eu vou com o meu próprio dinheiro e no meu próprio carro. Eu entrei contra o depósito e eu tenho certeza que pessoas, inclusive pessoas dentro da prefeitura, milicianos, vão ser presos, porque eu tive coragem de gravar com despachante e com traficante de desmanche de moto. E eu tenho certeza que uma hora a justiça vai chegar. A Câmara aprovou um requerimento, que eu dou os parabéns a todos os vereadores, sobre os exames, sobre todos os laboratórios que prestam serviço para o hospital. É um processo muito complicado, né, que indica fraude. A Câmara aprovou, o prefeito Henrique Gomes não mandou, o prefeito André Granado não mandou, mandei pelo presidente que eles teriam que ter 72 horas, já fazem 60 dias, eles não responderam. Então, eu também vou estar entrando, né, com uma representação inflação política administrativa contra o prefeito. São quase 22 processos que eu respondo, né, quando você coloca, você é chamada pelo judiciário. Tá certo? Outra coisa, a Prolagos. O que foi aprovado pelos vereadores aqui na Câmara foi constitucional. A Prolagos, ela perdeu lá no Supremo. E ela entrou contra a prefeitura para embarrear o que já foi publicado, que é a lei que proíbe o corte e a religação, para ganhar tempo e mais dinheiro. Mas eu sou uma vereadora que não desiste do povo, ainda mais do nosso povo carente, que é o que mais sofre. E eu descobri, porque brigar comigo, eu sou boa de briga. E eu não desisto. Eu não sou aquela que foge à luta, não. Eu entro. Entro bonito, porque eu não tenho medo. E o que eu descobri? Eu descobri que a Prolagos nunca devolveu o dinheiro para a Receita Federal e nem para os cofres públicos da prefeitura, que é o ISS, sobre a cobrança de corte e religação. Então, eu entrei numa briga contra a Prolagos. E está tudo na justiça. Demora. A justiça demora. Mas eu acredito num Deus que tudo pode e que ouve o clamor do povo necessitado. Então, a Prolagos, quando for tudo comprovado, ela vai ter que devolver milhões e vai ter que responder processo contra a Receita Federal. Porque se ela não tivesse, se ela tivesse respeitado a Câmara Legislativa, que votou a favor do povo, para o povo não pagar, porque é um direito do povo, é constitucional. A nossa água e a nossa luz não pode ser cortada. E mais ainda, é um direito nosso, ainda mais cobrar sobre o corte
irem cobrar sobre a religação. Então, os vereadores foram corretos. Os vereadores votaram a favor do povo, mas a Prolago quis entrar numa briga. Então, agora, quem vai perder é a Prolagos. Porque eu mandei o requerimento, ofício, sei lá o quê, o nome que dá, ao secretário de Finanças, pedindo todos os arrecadação de ISS sobre as taxas da Prolagos, e mandei também para o prefeito, e mandei também para a concessionária, que hoje esteve em meu gabinete pedindo mais 30 dias. Eu só quero dizer para vocês que eu estou na briga e que eu não fujo da briga. Para terminar, senhor presidente, parabenizo a ida do Amber para a Secretaria de Meio Ambiente e amanhã nós temos um trabalho, porque eu estive, senhor Nutinho, na Praia do Forno e eu vi tanto o condomínio como o restaurante, que está tudo gravado, jogando esgoto na Praia do Forno. E teve pessoas que falaram, não vai lá no médico, tem gente grande. Eu não devo nem a empresário, nem a comerciante, nem a prefeito, nem a ninguém. Eu só devo a Deus e ao povo que me colocou aqui. E eu falei que amanhã eu estarei lá com a máquina e se não tiver a máquina, eu estarei com a enxada. Porque eu vou cavar e vou ver quem está jogando esgoto na praia. Convoco a vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos para uso da tribuna. Tempo regimental, 5 minutos. Senhor presidente, na verdade é só para também dar as boas-vindas ao nosso vereador João Carlos dos Anjos, Dom, porque eu nos 15 minutos, você passa tão rápido que quando a gente vai ver, já foi. Parabéns. A sua vinda aqui vai somar bastante com a gente, né? Tenho certeza que o seu trabalho lá e a sua experiência na Secretaria de Segurança Pública pode muito nos ajudar com a regulamentação de algumas leis. A gente tem alguns entraves, vereador Dom, de algumas regulamentações, como, por exemplo, do nosso ordenamento das praias, né? A gente tem aí, né, algo para a gente ainda definir com relação ao ordenamento. Não dá também, a vereadora falou das praias, não dá para também ficar super, né, cheia, lotada de pessoas que às vezes até não são daqui. Mas a gente precisa, sim, cuidar, porque quando chega na época do verão, fica uma coisa desastrosa. Então, Vossa Excelência esteve lá, a pasta, sabe como é que é, e a gente conta com a sua experiência. E tem outras regulamentações várias que a gente, nós somos procurados todos os dias, como, por exemplo, a dos bugs. Pessoal que trabalha com city tour, com passeio de bug, volta e meia eles estão aqui buscando uma regulamentação específica, a exemplo de outras cidades que também trabalham, né, dessa maneira. Mas a gente, hoje, conversando com alguns fiscais que fazem a composição do CTT, eles estavam falando da dificuldade que é, mas que estão ali aguerridos nessa fiscalização dos transportes, principalmente quando vem para cá uma enxurrada de transporte de fora. Uma outra regulamentação, vereador Dom, que a gente precisa dar continuidade, e vereadores também, é a questão da Uber do nosso município. Então, nós chegamos a sentar na mesa, a discutir com os taxistas e quem tem e que faz Uber. Então, eles chegaram no consenso de que, se eles não se unirem, eles vão realmente ficar para trás, vão ser altamente prejudicados, porque chega na alta temporada, se fossem só os nossos, seria bom. Mas, conversando com o pessoal do CTT, nós chegamos a ter aqui 100 carros, fazendo aqui, final de semana, com sol, feriado, e como é que vamos ficar na alta temporada? Então, a regulamentação de aplicativos, isso já foi aprovado no Congresso, e cabe a cada município fazer a sua regulamentação específica. E nós precisamos proteger, vereadores, os nossos aqui no município, que hoje trabalham com Uber, que atendem os nossos moradores, aqueles que preferem pegar o táxi, e o táxi que tem reduzido os seus valores, porque sabe que, se não adequar
eles vão ser extintos, a atividade do taxista vai ser extinta, e é por isso que eles estão sentando e conversando juntos. Então, é uma outra regulamentação que a gente precisa pensar. Só queria fazer uma correção, vereadora Gladys, nesse projeto de lei do prefeito, que veio do Executivo, com relação aos contratos. Na verdade, a mensagem que veio para essa casa é que é de uma adequação nas contratações temporárias do município, atendendo a uma determinação do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, revogando uma lei que nós temos na casa, que é a Lei 135, de fevereiro de 99. Então, na verdade, esse projeto regulamenta, dando, inclusive, prazos para as contratações. Então, ele diz que as contratações serão feitas com observância dos prazos. Então, coloca 3 meses, 6 meses, 1 ano, 2 anos, 3 anos. E ainda coloca, no mesmo artigo 4º, no parágrafo 1º, aqueles casos onde se admite a prorrogação. Então, aquelas pessoas que estão contratadas por mais de 2 anos, essas, elas não poderão ficar se não for dentro do regulamento. É para regulamentar a contratação e não termos mais contratados durante 5, 6, 7, 8, 10 anos. E ainda coloca termos específicos dizendo que as contratações, por exemplo, e aí dentro do artigo 2º, no inciso 5º, diz o seguinte, que o número de servidores efetivos insuficiente nos casos em que se pode dar a prorrogação do contrato. Número de servidores efetivos insuficiente para a continuidade dos serviços públicos essenciais, desde que não haja candidatos aprovados em concurso público, aptos à nomeação, ficando a duração dos contratos limitada ao provimento dos cargos mediante concurso público. Ou seja, aqueles casos, saúde, educação, se não houver pessoas no concurso que estão para provimento dos cargos, pode se estender por determinado prazo. Então, na verdade, é uma regulamentação. E outro artigo que me chama a atenção é o artigo 8º, que diz o seguinte, a remuneração do pessoal contratado será fixada tomando como referência o vencimento do cargo efetivo público municipal, cujas atribuições correspondam às funções. Depois que votarmos essa lei, principalmente com relação aos profissionais da educação, vereadores, não vai ter mais esse negócio de receber 20% a menos. Lembram daquela situação de professores na educação que recebem, contratados, recebem 20% a menos do que o concursado? Quando a gente votar essa lei, não podem receber menos. Não poderão receber menos. É o que diz o artigo 8º. Então, é uma regulamentação para que a gente não tenha mais contrato acima do prazo que está previsto nessa lei. Então, a gente vai... É só para te ter a noção do que é o projeto, a gente, lógico, vai discutir e vamos encaminhar para a votação. Obrigada, senhor presidente. Convoco o vereador Josué Pereira dos Santos para uso da tribuna. 5 minutos, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadores, vereadoras, assistência presentes, internautas, boa noite a todos. Senhor presidente, após os colegas se declinarem sobre as declarações feitas aí nas redes sociais, tenho apenas que contribuir, senhor presidente, senhores vereadores, no seguinte quesito, né? Na irresponsabilidade de declarações infundadas, declarações essas que não podem ser imputadas a mim e aos 10 colegas, a responsabilidade, na verdade. Nós fomos, como que eu poderia explicar nesse momento? Nós fomos, recebemos uma informação de situações que estavam acontecendo, como foi muito bem narrado aqui, de quem deveria, na verdade, ter tomado todas as medidas cabíveis e necessárias naquele momento. E dizer, senhores vereadores, que, infelizmente, as redes sociais
As pessoas não têm o cuidado de observar se aquela informação ela é verdadeira ou não, o que de fato aconteceu, o que de fato está acontecendo. E dali diversas ilações foram saindo. Tive a minha foto, a foto dos demais colegas sendo apresentada nas redes sociais, onde nós, pelo que eu entendi, estava claro ali, nós estávamos compactuando com um desvio de 87 milhões de reais dos cofres públicos da prefeitura. Infelizmente, né, as pessoas primeiro não veem, corrigem essas informações para ver se elas são verdades ou não. Eu aprovei o requerimento, aprovaria o requerimento, sim, porque eu, mais do que nunca, quero que essas informações elas sejam prestadas aqui pelo seu secretário. Que todas essas declarações elas sejam resolvidas, elas sejam realmente atestadas para ver se o que de fato aconteceu. Eu, graças a Deus, eu não tenho nada a esconder para ninguém. Que isso seja rigorosamente feita uma apuração dos fatos o mais depressa possível. Nós temos todo o interesse em que todas essas declarações e relações sejam esclarecidas o mais depressa possível. Por isso, vereadora Gladys, acompanhei aqui o requerimento da senhora. Estivemos com o secretário de governo hoje, o senhor Kleber, ele nos passou algumas informações e acho saudável que essas informações sejam passadas aqui também para a população, para que tudo seja esclarecido o mais depressa possível. E digo mais, não tenho nada a esconder de ninguém. E também, senhores vereadores, não usarei essa tribuna para dar voz a ninguém que não esteja aqui presente e fazendo qualquer coisa de melhor para a cidade. No mais, muito obrigado, uma boa noite a todos. Convoco o vereador Valmir Martins de Carvalho para uso da tribuna. Tempo regimental, 5 minutos. Senhor presidente, perdão a todos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, assistentes, senhoras, internauta, famílias buzianas, boa noite a todos. Perdão, eu fui fazer um xixizinho, desculpa. Com todo respeito, queria deixar aqui, senhor presidente, registrado a vinda aqui do nosso irmão Dom, nosso vereador, irmãozão, seja bem-vindo, companheiro. Conta conosco, estamos juntos, tá? Apesar das farpas da política, mas eu espero que o senhor perdoe esse humilde vereador que está aqui diante do senhor. Obrigado, muito obrigado. Para poder, muito obrigado. A amizade, ser mais forte do que tudo isso. Política vai passar, mas a amizade vai continuar. Tá bom, irmão? Muito obrigado por tudo. Senhor presidente, dizer para o senhor que essa semana foi uma semana muito difícil para nós, vereadores buzianos. Fomos chacoalhados na mídia, nas rádios. Gente que nem conhece o senhor, talvez tenha olhado com o senhor por maus olhos, mas eu estou aqui presenciando, senhor presidente, o seu trabalho nessa casa. Trato todo mundo com muito carinho. Estou puxando saco com o senhor, não. Estou falando da realidade. Com o maior respeito por esse vereador que está aqui com 62 anos. Honesto, do bem, obrigado, plateia. E dizer para o senhor que tem muita gente que não gosta de mim, mas é porque não chegou aonde eu cheguei. Tem raiva, tem inveja, tem olho grande. Então, eu me sinto honrado e realizado na minha vida inteira em Búzios. Cheguei em Búzios
Geninho Tardelli estava nascendo. Eu conheço um cidadão que hoje está aqui, que ajuda todos os políticos dessa cidade, com o clube que ele é o presidente, e ele cede o espaço para todo mundo, sem exceção. Obrigado, senhor Geninho. Muito obrigado pela sua presença, pelo seu carinho, pelo senhor ter me cedido lá o clube na eleição, que agora eu posso falar, porque a eleição já passou. Eu não falo antes da eleição que sou candidato, que você, por quê? Porque é crime eleitoral, senhor presidente, e isso jamais eu vou cometer. Houve vários acontecimentos nessa casa, inclusive alguém que talvez, com mal intenção, fez algumas denúncias de alguns vereadores, que no futuro vai aparecer, e a gente vai saber quem é quem. Talvez mal intenção, questões políticas, é normal isso acontecer no meio político, e nós temos que estar preparados para isso. Mas, senhor presidente, voltando aqui ao que eu estava falando, sobre essa semana nós fomos chacoalhados, e porque houve uma mentira deslavada, descarada, de um cidadão que eu gosto muito, mas ele mentiu. Ele disse que os vereadores dessa casa aqui sabiam de um rombo, que não é rombo, é déficit. A presidência do federal tem déficit. A presidência nossa federal tem déficit. O presidente da república tem déficit. Todo lugar tem déficit. Todos os municípios têm déficit, é normal. Agora dizer que roubaram, que desviaram e que nós, vereador, sabia, é mentira. Eu quero que prove para mim que eu sabia. Se não provar, vai ficar provado que ele mentiu. Ele mentiu. E isso é feito covardemente, mentindo, fazendo campanha já, desde já, para 2020. Quer lançar a candidatura? Vai para a rua, faça igual eu fiz. Vai na casa do cidadão, fala dos seus projetos, fala do que você quer pela cidade, do que você precisa fazer como cidadão eleito em casa. Isso sim é política construtiva. Vai lá, vai se preparando, mas não precisa dizer que é candidato, porque se dizer também que é candidato, chegar em 2020 pode ser cancelado se ganhar a eleição, porque a justiça está aí, olhando, nos observando. Acho que nós estamos aqui para esclarecer as coisas. E eu estou dizendo para o senhor que foi mentira do que aconteceu. Eu não estava presente em nenhuma conversa dessa. Eu não vou falar pelos outros vereadores, porque eu não estava, então não posso falar. Mas eu não estava e nem sabia disso. Agora, dizer que nós, vereador, sabia, é mentira. E isso eu quero deixar registrado, que houve uma mentira. Senhor Robson, me perdoe, mas o senhor mentiu. Mas eu continuo gostando do senhor. O senhor é boa pessoa, considera sua família, sou meu irmão, sou irmão meu da mesma religião, mas o senhor, falar alguma coisa, senhor Robson, o senhor tem que pensar no que o senhor vai falar. E o senhor cometeu um grande erro, e eu não posso dizer que o senhor está certo, de jeito nenhum. E muito menos quem indicou o senhor, quem falou para o senhor falar isso. Agora, a mídia também tem que tomar com o que fala, porque pode responder um processo lá na frente. Senhores blogueiros, senhores da mídia, cuidado. Assim como eu posso receber um processo, os senhores também podem. Senhor presidente, são essas minhas palavras. Muito obrigado pela atenção com esse vereador que está aqui, que vos fala. E dizer para o senhor que estou um pouco debilitado, mas ainda não estou morto. Ainda vou continuar aqui para o senhor, se Deus quiser, até terminar meu mandato. Muito obrigado pelo seu carinho e sua compreensão comigo, tá? Boa noite a todos. Vai ficar bom, se Deus quiser, vereador. Obrigado. Em breve. Questão de ordem, senhor presidente. Amém. Concedido, vereador. Senhor presidente, gostaria apenas de registrar, perdão, vereador Dom, vereador João Carlos, parabenizar o senhor. Seja bem-vindo mais uma vez a essa casa. Que o senhor possa ter o compromisso para contribuir cada vez mais com essa cidade. Seja bem-vindo e o senhor pode contar com seus nobres colegas para que possamos dar continuidade aos nossos trabalhos. Obrigado, senhor presidente.
Não havendo mais nada a tratar do expediente ou da ordem do dia, eu encerro a presente sessão em nome de Deus. Está encerrada a sessão.